Olá pessoal, bem-vindos a mais um Vlogmas aqui no canal. A gente está no quinto dia. Estou terminando meu café. Olha só, ontem eu dormi com o cabelo trançado. Olha como ele acorda. Eu lavei ele. Eu amei ele assim. É só fazer duas tranças embutidas. Hoje o Biel chega aqui em Bauru, então já está a caminho. São 3 da tarde. Eu e minha mãe, a gente vai sair para resolver algumas coisas. Eu já editei o vlog, já acabou de subir, eu libero mais tarde. Postei também no Senhora Sono, tudo em ordem. E a única coisa que eu preciso fazer agora é as minhas unhas. Ultimamente eu tenho feito elas em casa mesmo, tenho feito postiças e tem durado muito. Elas crescem até, mas elas não duram, sabe? Esmalte não dura. E aí eu prefiro colocar elas postiças. De mercado mesmo, sabe? Tô só cortando aqui agora. E aí eu já mostro a unha que eu tô usando. Que ela já é comprida e redonda. Marca Kiss. E ela chama estileto longo. E aí ela é bem mais pontudinha mesmo, tá vendo? Ó? Escolher os tamanhos. Bem rapidinho. E colar. Não vai dar tempo de eu pintar elas agora. Que eu quero fazer uma nail art de Natal. Na hora que eu voltar e eu tiver tempo, eu pinto ela. Até porque amanhã eu quero ver se eu faço o shooting de Natal da Senhora Sono, então eu quero estar com elas bonitas. Enfim, vou fazer aqui um bem rapidinho, mas eu vou mostrando para vocês. E a cola que eu uso é essa daqui. Ela é bem conta-gotas e fixa bem na unha. Então, simbora, vou escolher aqui as unhas. Pronto, unhas colocadas, só essa aqui que ficou torta, mas eu vou dar uma lixada. Mas olha só, não fica muito bom, super natural, não precisa nem pintar se você não quiser. Pessoal, deixa eu mostrar pra vocês o look antes de eu sair aqui de casa, tá um dia super nublado. Então eu coloquei uma roupinha mais aconchegante, eu tô com essa camisa aqui, que ela é da Mixed. E ela é muito linda, tem bordados, eu já fiz um look do dia lá no Insta. Desse look todo, na verdade, pra Shop Together, que vem de lá, né? E aí eu tô com essa calça de moletom, que ela é um pouco tie-dye, não dá pra ver tanto. Mas ela é da própria marca da Shop Together, ela tem um conjunto com moletom também. Essa blusa é muito comprida, tem que arrumar aqui e ajeitar. Mas enfim. E nos pés eu estou com essa sandália da Santa Lula de tiras, que é super confortável. Geralmente eu uso a preta, mas eu achei que hoje ia super combinar colocar a rosinha. E é isso, estamos saindo aqui de casa. Indo pegar o piano rodoviária. We can hang out on the beach without freezing. Yeah, isn't that amazing? In Christmas times. Hey! Aí vai você. Aí, ó, vlog você! Olha o banquete que ela faz pra ele. Nossa! Não, nem é banquete, nem programei nada. Porque eu tinha dois dentes. Era só isso mesmo. Obrigada. Nossa, melhor que café pra animar. Acabou de terminar. Acabei de performar. Ela tava fazendo a minha reação. A gente saiu de casa agora. Esse negócio do carro é o batuque. Nossa, vai acabar. É, a gente tá saindo agora. O Biel tá indo no shopping comigo porque eu quero comprar um pincelzinho pra eu conseguir fazer uma nail art de Natal. Estamos fazendo compras.
achamos uma marca nova, a hora que eu chegar em casa eu mostro pra vocês. A gente pirou só um pouquinho, né? Só um pouquinho. De leve. Agora com a notinha a gente vai girar a roleta pra ver se a gente ganha alguma coisa. Agora é a hora, hein? Vamos ver. Necessário. Vamos ver. Vai ser make, quer ver? Small. Necessário. A gente acabou de testar os nossos brindes. É ótimo, gente. 10. Fica grudandinho na fica mão. Fica tecido de grudando. Meu braço cansou. Nossa, já malhei. Se você sai do carro sem a música terminar, você não tá fazendo certo. Chegamos e eu vou mostrar pra vocês o que eu comprei. A gente encontrou uma marca nova que chama Essência. Eu já tinha ouvido falar há muito tempo atrás, mas acho que agora eles estão com uma linha toda no Brasil aqui. E aí eu comprei algumas coisas deles, porque eles são veganos e os preços são mara. Então eu peguei esse POC mate. Minha pele tá bem oleosa ultimamente. A louca do adesivo ataca novamente. Mas não tinha tantos bonitos dessa vez, tinha só esse daqui. Mas eu achei tão fofo, da... é Margarida, né, que ela chama? Da Disney. É, Daisy. E umas florzinhas. Aí peguei esse corretivo aqui que fala que cobre até tatuagem. É de limão? Não, o outro. Comprei esse aqui de sobrancelha. Ah, esses tempos atrás eu comprei esse aqui de melancia e agora eu peguei de morango. Esse daqui eu tô bem animada, é da Vult. Ele fala que é um tratamento que vai deixando o lábio mais ressaltado, volumano. Volumono. Eu vou ler aqui o que fala, ó. É um preenchedor labial incolor que possui ácido hialurônico que garante aumento do volume dos lábios com uso contínuo, efeito, preenchimento e auxílio à hidratação. Resultados visíveis após 45 dias de uso contínuo. Legal, né? Muito interessante. Vegano. Ó, aí eu peguei esse batonzinho aqui da Essence também. Tipo, R$20. Não é tão caro comparado aos outros. Sim. Que ácido hialurônico. É shiny. Ai, amei a cor. É que passei um monte de coisa em cima. É cheiroso, hein? Parabéns, focou mesmo, hein? Bem bonito. E olha esses esmaltes, vê se não é a coisa mais linda. As cores são muito diferentes das usuais, assim. Aí eu peguei essas três e essas duas aqui que eu vou usar hoje pra fazer a minha unha de Natal. Que o que eu fui mesmo pra comprar, que era o pincelzinho, não tinha. Olha que legal. Nossa, essa marca, hein? Nossa, essa marca. Eu tô apaixonada por eles, sério. Eles são fofos. Ó, essas três cores de sombra. Uau! É isso, as compras. Pessoal, então tá na hora de eu compartilhar com vocês como ficou a decoração de Natal aqui de casa. Espero que vocês gostem. E tá cheio de luzinha, vocês podem ver que ali fora, olha só, a gente fez a cascata. E eu vou compartilhar com vocês como ficou o resultado final das duas árvores. Espera lá. E eu achei que ficou muito bom, ficou mais sofisticado, escondido o pé. E aí eu não precisei fazer aquele truque de colocar os presentes aqui. Lembra que eu falei que eu colocava sacolinhas de presente sem nada dentro mesmo, só pra tampar um pouco essa parte. E essa agora é outra dica pra você tampar o pé da árvore também, porque aí fica menos artificial. E aí realmente parece mais plantadinha. E aí, olha só, uma visão geral de como ficou a árvore. Eu preciso acender essas luzinhas aqui. Pronto, olha só, acendi pra vocês verem. Ela faz esse reflexo aí desse lado, eu deixei o floco. E aqui, Merry Christmas. Não é demais? A estrela aqui em cima. E os enfeites, então, ficaram bem minimalistas. E aí eu coloquei esses quadros aqui e combinaram super com a árvore que eu ganhei ano passado. Olha eu aqui na bola. Hello! E esse daqui também, com as fotinhos da nossa família. Pra sempre vai ser a nossa família.
Eu já vi já a gente já falando que vai sentir saudade do babá brincando com a árvore. Vocês não têm noção o tanto que também vai fazer falta aqui pra gente. Mas eles estão aqui representados na nossa arvorezinha e com certeza nos nossos corações fazendo muita, muita falta. Bartozinho ama brincar aqui. E é isso, então, na árvore. Isso, eu achei que as bolas pratas grandes deram super destaque diferencial assim na árvore, sabe? Eu adorei. Aí aqui do lado, esse daqui é antigo. E aqui eu coloquei essa estrela, que também era lá de São Paulo, junto com uma das velhinhas artificiais. E desse lado aqui ficou os quatro soldadinhos com as velhinhas ali. E aqui fora, a cascata que a gente fez ali fora. Olha que lindo com as luzes da cidade. Eu achei que ficou maravilhoso, que vocês ainda não tinham visto. Pronta. Mas olha só, a gente não usou enfeites vermelhos dessa vez. Então ficou tudo em tonzinhos neutros, o que eu amei. Então os laços que a gente acabou comprando depois. Esses daqui que já eram dessa árvore já. Mas a gente também colocou esse daqui, ó, por exemplo, que era da minha árvore antiga, daquela maior. E esse daqui, eu achei que ficou tão bonito. E a casinha de passarinho aqui, que também já era dessa árvore. Aí tem um Papai Noel, uma Bíblia aqui, e uma bola caída, no caso. Onde eu vou colocá-la? Vou colocar ela aqui. Parabéns! Que eu falei pra vocês que eu ia fazer o arranjo, né? E aí acabei colocando assim pra ficar bem minimalista junto com o Papai Noel. Uma fotinho nossa. O banheiro eu já mostrei ontem pra vocês, mas ficou assim. Eu amei demais. E é isso, então. Agora no escurinho fica super aconchegante, com as luzinhas lá fora e as duas árvores. Eu acho que a gente vai assistir algum filme agora. Eu ainda não falei dos filmes de Natal pra com vocês, né? Mas, gente, eu não juro que, assim, eu queria muito estar assistindo todos os filmes de Natal possíveis. Só que eu tô sem tempo real oficial. Eu ainda nem tive tempo de ir atrás, de ver quais filmes lançaram, quais são as novidades no Netflix. Eu sei que tem o terceiro filme da Princesa e a Plebeia, né, da Vanessa Hudgens, que eu quero muito assistir, mas assim que eu tiver um tempinho a mais, eu com certeza quero assistir os filmes e recomendar pra vocês, mas por enquanto ainda tá uma correria por aqui. Já tomamos banho, estamos prontos aqui pra assistir o filme que Biel quer assistir. Boa. Ele tem o Disney Plus. E a gente vai assistir. Eu acho que eu nunca assisti nenhum de desenho. Entendendo. Mas é o live action. E a gente vai assistir. A minha mãe tá aqui falando: elas querem filme de Natal! Nós vamos depois ver muito, a gente vai ver também. Ali, ó. Renatildes também usa Senhora Sono. Vai, desfila, model. Uau! E os cachos que ali se não. Linda, mamãe, boa noite. Enquanto a gente assiste, eu vou tentar fazer uma nail art com esses dois esmaltes. Deixa eu já falar a cor, se der tudo certo eu mostro o resultado pra vocês amanhã. É a cor Femme Fatale and Forget the Rules. Não sei se vai rolar, mas eu vou tentar ao máximo enquanto a gente assiste. Fala boa noite. Boa noite. Tá tudo desfocado. Aí. Realmente.